3 dicas de curtas-metragens, de cineastas das quebradas, tudo online e de graça. O primeiro é Filme de Domingo, dirigido por Lincoln Pérez do Capão Redondo, do sul de São Paulo, e está disponível no YouTube. O filme gira em torno da visita de um tio até Coab do Capão para matar a saudade da irmã e sobrinha, em um típico dia de domingo da quebrada, e com uma atenção especial para a relação que a criança, a Duda, tem com os espaços que ela brinca e com a câmera do filme também. Sério, é a coisa mais fofa de assistir. A segunda dica é Lúcida, de Fábio Rodrigo e Carolina Neves, de Itaquaquecetuba, Grande São Paulo. O filme está disponível no canal do Vimeo do diretor. A obra reflete de maneira bem sufocante sobre o abandono parental e a falta de recursos para seguir solo com a criança. Por fim, o filme Você Quer Pintir Pra Preta Velha? Dirigido por Ellen Rio Branco e Lua Lucas, conta a história de moradoras da cidade de Tiradentes, na zona leste de São Paulo, desde quando chegaram no distrito e como se fortaleceram por meio de um coletivo da região. É só dar o play no canal do YouTube do coletivo Filhas da Dita. E aí, curtiu? Depois comenta aqui o que achou dos filmes. E não esquece de seguir a moral e compartilhar as dicas com os amigos e familiares. Tchau, tchau e até a próxima!